A Santa Casa de Misericórdia de Maceió recebeu, dia 7 de junho de 2023, a placa da segunda recertificação da acreditação Quementum, concedida pela QGA Quality Global Alliance. A solenidade foi realizada no Centro de Estudos, Auditório Cizenando Nabuco, na sede do hospital, no centro da capital alagoana. Na ocasião, o provedor Humberto Gomes de Melo recebeu a certificação das mãos do Rubens Covelo, CEO da QGA. É um momento gratificante para nós que fazemos Santa Casa de Misericórdia de Maceió ver este reconhecimento. É um processo de qualidade que a Santa Casa começou a buscar desde 2007 e em 2009 recebeu a primeira certificação de qualidade e hoje recebe uma recertificação da acreditação internacional. Foi a primeira instituição, a primeira Santa Casa de Misericórdia do país a ter uma certificação internacional. E vem mantendo esta qualidade na assistência aos pacientes que procuram a instituição. Isso é muito gratificante para todos nós. O reconhecimento da sociedade alagoana, tanto aqueles que são assistidos no Sistema Único de Saúde, como aqueles que são assistidos pelas operadoras de planos de saúde. E é isto que a Santa Casa vem fazendo nestes 20 anos que eu estou à frente da provedoria da instituição, vendo a instituição crescer com todas as dificuldades, mas atendendo mais e mais a população alagoana. A importância do processo de acreditação, ele não é importante para a Santa Casa. Com certeza absoluta, a Santa Casa sabe exatamente o que ela tem que fazer, como fazer e de que jeito fazer. Um processo de certificação internacional, no nível de excelência, no maior nível de excelência que existe hoje no mundo, é importante para o município, é importante para a comunidade, é importante para cada paciente. Quando a gente fala de segurança do paciente, hoje isso virou uma coisa falada muito, né? Segurança do paciente. O que é segurança do paciente? É ser bem tratado, é ser tratado com humanidade, é ter cuidado com o paciente, é fazer com que o paciente não tenha nenhum risco dentro da instituição. Então, acho que a importância de um processo de acreditação, né? Que a acreditação não é nada mais do que uma instituição que nem a nossa, internacional, que vem, que tem um olhar externo e que valida os procedimentos de qualidade e segurança da instituição. Então, a importância é para o município, com certeza absoluta, a importância é para o Estado. E mais ainda, com o Dr. Humberto, a gente, como líder nesse processo, a importância é para os hospitais filantrópicos desse país, que eles olhem diferente para o paciente, que eles tenham o que o Dr. Humberto disse, esse esforço em conseguir financiamento e procurar cada vez mais novas ferramentas para que esse desenho de filantropia se mantenha nesse país.